Há 15 dias atrás, nós começamos essa série de ministrações da palavra para termos um pouco mais de ajuda para entendermos esse Evangelho tão precioso que nos foi dado em Cristo Jesus. E no primeiro encontro que tivemos, falamos sobre o novo nascimento. Quem estava aqui desse grupo? Quase todos? Amém. E hoje nós vamos dar sequência falando sobre, basicamente, o capítulo 2 do livro de Atos. Vamos olhar outros textos também, mas vamos nos fixar em Atos, capítulo 2, para entendermos um pouco, porque ainda. O Senhor vai nos mostrar muitas coisas mais adiante, mas agora compreendermos como a Igreja surgiu, como a igreja nasceu e como a igreja deve viver. No primeiro encontro, quando falamos do novo nascimento, é, foi possível compreender pela Escritura o que é realmente uma pessoa que tem a vida de cristo que nasce do alto ela é gerada por deus nascida de deus e para deus não há não há dúvidas sobre o novo nascimento na escritura e, e nos ficou bem claro também que uma pessoa que não nasceu do alto não pode ver o reino de deus se algum dos irmãos não ouviu a palavra sobre o novo nascimento, eu recomendo que escute, já está no site para que possa também compreender esta de hoje. Então, vamos abrir em Atos no capítulo 2. Nós vamos precisar fazer uma leitura um pouquinho longa, mas é importante para o que vamos examinar. Ao cumprir-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente veio do céu um som, como de um vento impetuoso, e encheu toda a casa onde estavam assentados. E apareceram distribuídas entre eles línguas como de fogo, e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e passaram a falar em outras línguas, segundo o Espírito lhes concedia que falassem. Ora estavam habitando em Jerusalém judeus, homens piedosos, vindos de todas as nações debaixo do céu. Quando, pois, se fez ouvir aquela voz, afluiu a multidão que se possuiu de perplexidade, porquanto cada um os ouvia falar na sua própria língua. Estavam, pois, atônitos e se admiravam, dizendo: Vede, não são porventura galileus todos esses que aí estão falando? E como os ouvimos falar, cada um em nossa própria língua materna? Somos partos, medos, elamitas e os naturais da Mesopotâmia, Judéia, Capadócia, Ponto e Ásia, da Frígia, da Panfilha, do Egito e das regiões da Líbia, nas imediações de Sirene e romanos que aqui residem. Tanto judeus como prosélitos, cretenses e arábios. Como os ouvimos falar em nossas próprias línguas as grandezas de Deus, todos atônitos e perplexos interpelavam uns aos outros: Que quer isto dizer? Outros, porém, zombando, diziam: Estão embriagados. Então se levantou Pedro com os onze e, erguendo a voz, advertiu-os nestes termos: Varões judeus e todos os habitantes de Jerusalém, Tomai conhecimento disto e atentai nas minhas palavras. Estes homens não estão embriagados, como vim dispensando, sendo esta a terceira hora do dia. Mas o que ocorre é o que foi dito por intermédio do profeta Joel. E acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei do meu espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão. Vossos jovens terão visões. E sonharão vossos velhos. Até sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei do meu espírito naqueles dias e profetizarão. Mostrarei prodígios em cima no céu e sinais embaixo na terra: sangue, fogo e vapor de fumaça. O sol se converterá em trevas e a lua em sangue, antes que venha o grande e glorioso dia do Senhor. E acontecerá que todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Varões israelitas, atendei a estas palavras. Jesus, o Nazareno, varão aprovado por Deus diante de vós, com milagres, prodígios e sinais, os quais o próprio Deus realizou por intermédio dele entre vós, como vós mesmos sabeis, sendo este entregue pelo determinado desígnio e presciência de Deus, vós o matastes, crucificando-o por mãos de Nicos. Ao qual porém Deus ressuscitou rompendo os grilhões da morte, porquanto não era possível fosse ele retido por ela. Porque a respeito dele diz Davi: Diante de mim via sempre o Senhor, porque está à minha direita para que eu não seja abalado. Por isso se alegrou o meu coração e a minha língua exultou. Além disto, também a minha própria carne repousará em esperança porque não deixarás a minha alma na morte nem permitirás que o teu santo veja a corrupção fizeste-me conhecer os caminhos da vida encher-meás de alegria na tua presença irmãos seja-me permitido dizer-vos claramente a respeito do patriarca Davi que ele morreu e foi sepultado e seu túmulo permanece entre nós até hoje sendo pois profeta e sabendo que Deus lhe havia jurado que um dos seus descendentes se assentaria no seu trono Prevendo isto, referiu-se à ressurreição de Cristo, que nem foi deixado na morte, nem o seu corpo experimentou corrupção. A este Jesus, Deus ressuscitou, do que todos nós somos testemunhas. Exaltado, pois, a destra de Deus, tendo recebido do Pai a promessa do Espírito Santo, derramou isto que vedes e ouvis. Porque Davi não subiu aos céus, mas ele mesmo declara: Disse o Senhor ao meu Senhor. Assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrada dos teus pés. Esteja absolutamente certa, pois, toda a casa de Israel, de que a este Jesus que vós crucificastes, Deus o fez Senhor e Cristo. Ouvindo eles estas coisas, compungiu-se-lhes o coração e perguntaram a Pedro e aos demais apóstolos: Que faremos, irmãos? Respondeu-lhes Pedro: Arrependei-vos de cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo para a remissão dos vossos pecados e recebereis o dom do Espírito Santo. Pois para vós outros é a promessa, para vossos filhos e para todos os que ainda estão longe, isto é, para quantos o Senhor nosso Deus chamar. Com muitas outras palavras, deu testemunho e exortava-os, dizendo: Salvai-vos desta geração perversa. Então, os que lhe aceitaram a palavra foram batizados, havendo um acréscimo naquele dia de quase três mil pessoas. E perseveravam na doutrina dos apóstolos e na comunhão, no partir do pão e nas orações. Em cada alma havia temor, e muitos prodígios e sinais eram feitos por intermédio dos apóstolos. Todos os que creram estavam juntos e tinham tudo em comum. Vendiam as suas propriedades e bens, distribuindo o produto entre todos. À medida que alguém tinha necessidade. Diariamente, perseveravam unânimes no templo, partiam pão de casa em casa e tomavam as suas refeições com alegria e singeleza de coração, louvando a Deus e contando com a simpatia de todo o povo. Enquanto isso, acrescentava-lhes o Senhor dia a dia os que iam sendo salvos. Esse é um capítulo de, do livro de Atos. Que nos dá um ensino absolutamente claro sobre a igreja, sobre como ela nasceu, sobre como ela vive e sobre seu ministério de proclamação do Evangelho de Cristo. À medida que tenho lido as escrituras, vou meditando em todas estas coisas e algumas dessas meditações vamos escrevendo e compartilhando, o pessoal que reúne lá em casa já ouviu muitas vezes tudo o que vamos falar hoje aqui? E então as verdades vão amadurecendo e nós vamos nos fortalecendo na fé. Hoje eu tenho essa carga diante de Deus de compartilhar com vocês para que nós possamos compreender algumas coisas que são fundamentais na vida da igreja, coisas estas que nós das quais nós não podemos nos afastar. Em momento algum. No livro de Atos, já no final do evangelho de Lucas, o Senhor diz: permanecei em Jerusalém até que do alto sejais revestidos de poder. Mandou que ficassem quietos até receberem o poder de Deus, para então começarem seu ministério. E o, livro, o capítulo 2 de Atos começa exatamente com esse derramar do Espírito sobre todos, esse enchimento de Deus, essa, esse transbordar de Deus, todos ficaram cheios do Espírito Santo, como Jesus havia prometido. E essa manifestação do Espírito, ela, como é aqui, no surgimento da igreja, ela necessariamente precisa ser na vida de cada um de nós. E em todo e qualquer lugar onde os santos se reúnem, onde a igreja está junta, em qualquer local, em qualquer localidade, em qualquer canto desse planeta, a igreja deve ter este fundamento, essa graça de Deus. A igreja precisa ser cheia do Espírito Santo. Nós não podemos ficar. Apenas cheios de todo um conhecimento, de um vasto conhecimento bíblico, mas nós temos que desejar e buscar diariamente ser cheios do Espírito. Amém? Amém? Não podemos ficar nessa distância do Espírito. Às vezes nos dedicamos a alguma coisa, mas precisamos compreender já hoje, nesse capítulo, que a igreja nasce cheia do Espírito. Nossa vida precisa ser assim, porque nós somos igreja. Esse rio de água viva começa a transbordar antes mesmo de qualquer coisa acontecer com estes doze. Já eram 120 ali. Mas vocês percebem que antes que qualquer fruto, antes que qualquer obra fosse realizada por eles, já estavam sendo cheios do Espírito, cheios do Espírito, como Jesus havia prometido. E essa, nós vamos ler depois, já lemos, né? Essa é uma promessa para eles e para nós, para a geração que vem para frente, como nós chegamos depois. Então, amados, compreendendo de início isto, nós precisamos viver, Cheios do Espírito Santo, nós precisamos de uma vida onde o Espírito de Deus transborda, aparece, governa. Esse rio de água viva, não podemos abrir mão dele na nossa vida pessoal, no nosso andar com ele. Temos que ser tão cheios, tão cheios do Espírito, que ficamos completamente apaixonados por Cristo. Amém? Assim que a igreja começou sua caminhada. Por que será que Jesus disse para eles: permaneçam até que sejam revestidos? Deixa eu ler um pouquinho no capítulo 15 de João, versículo 26. Quando, porém, vier o Consolador que eu vos enviarei da parte do Pai, o Espírito da Verdade que dele procede, esse dará testemunho de mim. E vós também testemunhareis, porque estáis comigo desde o princípio. A descida, a manifestação do Espírito Santo, não só habitando neles, mas os enchendo de Sua presença. É para trazer sobre a igreja a presença gloriosa do Filho de Deus, para que o testemunho que a igreja dá seja um testemunho intrépido, ousado, com vigor, com consistência, um testemunho capaz de convencer o mundo do pecado, da justiça e do juízo. É essa, essa vida, essa, esse essa presença de Cristo na igreja faz com que a igreja seja isto, um povo cheio de poder, por causa da presença dEle. Então, notem que Jesus fala que o Espírito viria e habitar entre nós, para dar testemunho de Jesus e para que nós também, então, estivéssemos testemunhando. Então, vamos entender uma coisa, já entendemos que temos que estar cheios do Espírito. Agora vamos entender uma outra coisa que está aqui. A igreja, nós aqui somos parte da igreja. A igreja, o povo de Deus, a noiva de Cristo, a igreja do Deus vivo, ela tem uma responsabilidade, uma incumbência, ela tem uma, uma vida que. Necessariamente, obrigatoriamente, precisa se manifestar de uma única maneira. A igreja está na terra, para dar testemunho de Jesus. Nosso testemunho não pode mudar. A igreja não é para dar testemunho de si mesma. Não estou dizendo que nós não podemos falar de como vivemos, não é isto. Mas o que nos torna realmente. Povo e o nosso ministério é, é em harmonia com o Senhor, é quando nós damos testemunho em nossa vida e ministério da pessoa do Senhor Jesus. E isso nós vamos ver ainda nesta noite. O que nós estamos vendo em Atos 2 e o que vemos na, no início da igreja e nesse texto de João 15 é que não há separação entre Cristo e a igreja. A igreja não é algo e Cristo é outra coisa. Não, a igreja e Cristo são a mesma pessoa. Ele é o cabeça e nós somos o corpo. E o Espírito de Deus habita em nós para que, através do corpo, todos saibam quem é o cabeça. E principalmente que o cabeça ressuscitou está vivo. Aleluia. No início do livro de Atos, tem uma. Uma palavra interessante que vale a pena nós olharmos. Primeiro capítulo e primeiro versículo. Escrevi o primeiro livro ao Teófilo, relatando todas as coisas que Jesus começou a fazer e a ensinar. Eu já falei isso aqui, mas hoje preciso repetir. Ele disse: permanecer em Jerusalém até que do alto sejais revestidos de poder. Ele não disse isto com a intenção de que nós fôssemos conhecidos na terra como um povo poderoso apenas. Ele disse: vocês têm que permanecer, porque o que vocês vão fazer depois da minha partida é, a, é continuar o que eu estou fazendo. Diz o texto aqui que o primeiro livro foram as coisas que Jesus começou a fazer e a ensinar. Neste segundo livro, ele vai escrever as coisas que Jesus continuou a fazer e a ensinar através da sua igreja. Amém? Então percebam que no livro de Atos, que nós chamamos de Atos dos Apóstolos, alguns dizem os Atos do Espírito Santo. Mas, na verdade, o livro de Atos nos narra o ministério de Cristo, pelo seu Espírito, através da igreja. Então, Cristo continua realizando sua obra pelo seu Espírito em nós, testemunhando de, de sua vitória. Por isto, entendendo isto. Nossa vida como igreja vai se simplificando cada vez mais e nos deixando mais responsáveis ainda com a palavra dele, com a vida dele e com a comunhão com ele. Senão, nós podemos incorrer no erro de, de criarmos uma própria vida de igreja, nossa vida, nossas coisas, e, e com isso irmos nos distraindo com respeito àquele que é o nosso cabeça. E por aí vamos criando outras palavras que não são as dele, outros pensamentos que ele mesmo não pensa, e vamos enfraquecendo o nosso testemunho e, consequentemente, enfraquece também o fruto. O Espírito Santo chama cada um de nós para a comunhão com ele, de maneira que nosso testemunho seja ele, a pessoa dele. No livro de Atos, no capítulo 2, que já lemos hoje, depois desse enchimento do Espírito Santo, eles saíram daquele ambiente falando em línguas, e, e havia uma multidão de judeus ali, vindos de toda a parte do mundo, ali, né, do mundo conhecido, tem uma lista de lugares de onde eles vieram, eles ficaram perplexos por causa daquela manifestação, e o Pedro, quando abriu a boca para pregar a palavra. Ele se voltou para aqueles judeus e lembrou-os de uma palavra profética do livro de Joel e disse: Olha, o que está acontecendo aqui é o cumprimento daquela profecia. Dito isto, ele se vira para eles no versículo 22 e diz assim: Varões israelitas, atendei a estas palavras: Jesus o Nazareno, varão aprovado por Deus. Um pouquinho de atenção aqui, para nós compreendermos aqui o propósito eterno de Deus. É, começa a ficar claro nessa pregação do Pedro. O Pedro, na verdade, nos fala de todas as oito verdades de Cristo. Mas ele, ele traz sobre os judeus uma palavra: Este Jesus é o varão aprovado por Deus. Vocês lembram quem foi o varão reprovado por Deus? Hein? Adão. Adão foi o varão reprovado. E toda a geração de Adão foi reprovada. Mas agora o Espírito Santo nos fala, em Atos capítulo 2, que este varão foi aprovado por Deus. E o Pedro, a partir desta afirmação, ele só fala da pessoa do Senhor Jesus. O Pedro fala só, tão somente de Jesus. Ele usa as profecias. Que Davi profetizou e ele mostra que não foi de si mesmo que Davi falou, porque o túmulo do Davi continuava lá, mas ele fala de, do Senhor Jesus a quem Deus ressuscitou, e nós somos testemunhas. Então a pregação da igreja aqui, a primeira pregação da igreja aqui, foi sobre a vida e a obra do Senhor Jesus. O Pedro falou com tanta intrepidez sobre Cristo que criou assim realmente um. Os judeus que estavam ouvindo ali ficaram realmente complicados assim, porque eles o impacto que veio sobre eles foi muito grande e Pedro ainda encerra a sua palavra dizendo esteja absolutamente certa pois toda a casa de Israel. De que a este Jesus que vocês aí crucificaram, Deus o fez, Senhor e Cristo. Esta é a verdade, esta é a pregação da igreja, não só em Atos 2, mas em toda a história da igreja naquele tempo. Só para confirmar isto que estou falando, vamos um pouquinho adiante em Atos 5, versículo. 42. E todos os dias, nenhum dia falhava, viu? Todos os dias, no templo e de casa em casa, não cessavam de ensinar e de pregar Jesus o Cristo. Com isto, toda a palavra da igreja, toda a palavra que a igreja pregava, era sobre a pessoa de Jesus. Por que, que era? Bom, eles não tinham outro assunto mesmo. Mas eles entenderam que o espírito que havia sido enviado do céu para habitar neles, e depois se manifestou daquela forma tremenda, enchendo cada um, fazendo transbordar o rio, esse espírito tinha uma função, um, um ministério a cumprir na terra dar testemunho de Jesus. Eles compreenderam isto. A igreja no início compreendeu isto: a sua finalidade, a sua função, o seu serviço era dar testemunho da pessoa do Senhor Jesus. Eu gosto de daquela primeira carta de João, aqueles primeiros versículos de João, que ele começa a falar do Verbo da vida que nós ouvimos e apalpamos e ele dá toda uma descrição ali sobre uma relação tão próxima com o Verbo que eles tiveram e ele diz no final estas coisas. É, eh, vos tenho dito para que vós mantenhais comunhão conosco, olha, a nossa comunhão é com o Pai e com o Seu Filho Jesus Cristo. Então percebam que a igreja não tinha dificuldade para enfrentar. Os mil tipos de problemas que nós temos quando vamos pregar o evangelho, né? Aí encontramos um aqui num pecado assim, num pecado tal, uma vida que está errada, que está irregular, que tem que ser consertada. Então nós ficamos com tantos problemas na vida dos incrédulos que nós então deixamos o testemunho de Cristo e vamos para o problema e ficamos ali tentando achar um jeito, um versículo para resolver aquele problema. No início a igreja não tinha esse problema que nós temos hoje. Eles chegavam para todos os perdidos do mundo e diziam, olha, nós temos dito isso para vocês, para que vocês mantenham comunhão conosco. E a comunhão que temos é com o pai e com o seu filho. Então, era, era, era colocado um testemunho de Jesus para as pessoas, e esse testemunho deixava bem claro, nós não estamos chamando vocês para que vocês melhorem de vida, né? Estamos chamando para a comunhão com o pai. A igreja... Ela é simplesmente um povo que mantém comunhão com o Pai e com seu Filho Jesus Cristo, que é o contrário de todo o povo que não é Igreja de Cristo. Então percebam que no livro de Atos há uma referência muito forte no capítulo 2 sobre a pessoa dele, tão forte, e o chamado à comunhão com ele ficou tão definido ali, que aconteceu o que aconteceu no versículo 37. Olha só, versículo 37 diz assim: Ouvindo eles estas coisas, compungiu-se-lhes o coração e perguntaram a Pedro e aos demais apóstolos: Que faremos, irmãos? Cada vez que eu leio isto, eu lembro, às vezes, de algumas experiências já nesses anos todos de pregação do Evangelho. Às vezes nós mesmos somos tentados e às vezes até cedemos à tentação de quando pregamos o Evangelho, é, incluir na nossa pregação os benefícios que a pessoa vai ter em estar em Cristo. Então nós procuramos é, trazer ingredientes suficientemente. É, fortes, argumentos fortes, que permitam então que aquela pessoa considere sobre sua vida e resolva andar com Jesus. Aqui não foi assim, aqui não foi assim. Bom, primeiro, estavam cheios do espírito, segundo, tinham que dar testemunho da pessoa de Jesus. E o que aconteceu aqui foi o contrário dessa experiência que eu estou ilustrando. Aqui eles, os ouvintes da palavra, disseram. Que faremos, irmãos? Muda completamente. Primeiro, diz que se compungiu o coração. Há um texto, é, um comentário que eu li sobre esse texto, diz que a palavra aqui significa uma aflição no coração. Houve uma aflição no coração desse povo, eles ficaram realmente aflitos, eles entraram numa uma coisa assim muito forte dentro deles assim e ficaram quase que desesperados e queriam saber exatamente o que precisavam fazer e queriam fazer e fazer com urgência então percebam esta pregação do Pedro hoje aqui nós chamaríamos ela de uma pregação simplesinha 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 né o Pedro falou coisas tão simples aqui mas olha o resultado que aconteceu. Às vezes nós lembramos daquele tempo da igreja no início, poxa vida, quando é que nós vamos ter uma experiência de 3 mil converter num dia só? Né? Olha, eu acredito que quando nós crermos realmente nesta forma simples de pregar o Evangelho. E nessa unção que estavam eles, dependendo inteiramente do Espírito Santo, porque mais do que isso eles não tinham o que eles tinham nós temos. Mas eles criam. Então aconteceu esse quebrantamento e veio essa pergunta: o que faremos? O coração foi atingido. O novo nascimento estava acontecendo. E eu vou falar hoje ainda sobre arrependimento aqui. Mas o novo nascimento estava acontecendo. Olha como acontece assim. É O coração fica assim. Então eu leio isto e fico assim, maravilhado, porque eu vejo que aqui o Espírito Santo nos dá uma, um registro tão precioso sobre um povo que nasce de Deus. Nascidos de Deus. Uma obra de Deus. Trazidos. Deus os trouxe para Cristo. Como Jesus falou, ninguém pode vir a mim se o Pai não trouxer. Aqui nós estamos vendo que Deus está trazendo este povo. Aliás, trouxe de vários lugares do mundo, porque havia uma festa judaica ali naqueles dias, então, por causa dessa festa, veio o povo, e depois o Senhor pum, pegou todos para Cristo. Pelo menos 3 mil assim na primeira leva. Mas o que eu queria que os irmãos observassem é que a pregação da vida e da obra do Senhor Jesus, da pessoa do Senhor Jesus, produziu esse quebrantamento. E não há uma acusação de Pedro aqui contra eles, né? nem aquelas expressões usadas nos evangelhos pelo Senhor. E pelo João Batista, raça de víboras, enfim, tudo aquele monte de palavras, vocês são hipócritas, vocês são filhos do diabo, nada disso foi dito aqui, aqui foi simplesmente proclamado a pessoa do Senhor Jesus, e causou isso aí que causou aqui. O Espírito Santo, assim, totalmente à vontade, o Espírito Santo estava à vontade, aquilo que o Pai, havia pedido, quando o enviou, olha, testemunho de Jesus, testemunho de Jesus. Aí o Espírito Santo vem e dá testemunho de Jesus. E aí já de cara, tivemos essa colheita tremenda, tremenda, tremenda. Eles não nasceram da, como nós vimos na semana passada, né? na outra semana, não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas nasceram de Deus, nasceram de Deus. Então, esse, esse resultado que temos aqui, é, foi assim que a igreja pregou, foi assim que a igreja se ocupou em anunciar o Evangelho de Cristo, e assim que a igreja foi obtendo os resultados que obteve. Mas Pedro responde para eles, e nisso vamos nos ocupar um pouquinho agora. É que aqui está meio caindo um pouco aqui. Eu... Pedro responde assim. A pergunta era, o que faremos? Arrependei-vos. Arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo para a remissão dos vossos pecados e recebereis o dom do Espírito Santo que antes de entendermos bem esta essa palavra de Pedro, eu queria deixar um registro aqui. Nunca na história da igreja o verdadeiro evangelho de Cristo da forma em que o espírito dá testemunho foi e pode ser pregado sem chamar ao arrependimento. O Evangelho de Deus, quando ele é pregado, ele é pregado para chamar para o arrependimento. O Evangelho não é pregado para chamar a uma vida melhor. A uma vida melhor. Isso existem muitos falsos Evangelhos ah, sendo pregados eh, oferecendo uma vida melhor. O Evangelho de Deus. Está nos chamando ao arrependimento, porque está nos tirando de uma raça reprovada e nos trazendo para sermos membros do corpo do varão aprovado por Deus. É bem diferente, muito diferente. Então precisamos ter uma atitude nova. E aqui o Pedro fala de arrependimento para eles. E nós vamos olhar um pouquinho esse assunto, porque precisamos compreender um pouquinho ainda isto. Quero dizer para os irmãos que essa, essa pregação de arrependimento, ela começou por João Batista, ela foi para o ministério de Jesus e depois ela permaneceu no ministério de todos os apóstolos e da igreja até o dia em que a igreja começou também a se afastar um pouco do Senhor e até que entortou bastante, mas sempre em toda a história da igreja permaneceram os fiéis de Deus pregando essa palavra aqui. Em Atos 20, e 21, o Paulo diz assim para eles. É, vamos ler o 20? O 20, 20, e 21. Jamais deixando de vos anunciar coisa alguma proveitosa e de vos ensinar publicamente, e também de casa em casa, testificando tanto a judeus como a gregos. O arrependimento para com Deus e a fé em nosso Senhor Jesus Cristo. Então, a pregação de Paulo está muito bem definida aqui. Ele pregava o arrependimento para com Deus, a fé no Senhor Jesus Cristo. No, no capítulo 26, quando o próprio Cristo comissiona para o trabalho, Atos 26, versículo 15, depois que depois que o Paulo tinha Ficado prostrado, ele perguntou: Quem és tu, Senhor? Ao que o Senhor respondeu: Eu sou Jesus, a quem tu persegues. Mas levanta-te e firma-te sobre teus pés, porque por isto te apareci, para te constituir ministro e testemunha, tanto das coisas em que me viste, como daquelas pelas quais te aparecerei ainda, livrando-te do povo e dos gentios para os quais eu te envio para lhes abrires os olhos e os converteres das trevas para a luz da potestade de Satanás para Deus, a fim de que recebam eles remissão de pecados e herança entre os que são santificados pela fé em mim. Aqui Jesus diz para o Paulo o que é que Jesus queria do Paulo, e Jesus mesmo diz para o Paulo o que é que tu tem que pregar, Paulo. De que forma tu precisa pregar essa palavra? Tu vai lhes abrir os olhos, tu vai falar de mim, tu vai mostrar para eles quem eu sou, eu sou a luz dos homens. Quando eles tiverem os olhos abertos, eles vão se converter das trevas para a luz, da potestade de Satanás para Deus. No versículo 20, logo abaixo, bom, 19 Paulo diz que não foi desobediente à visão celestial, ou seja, tudo que ele ouviu do Senhor, ele fez. No versículo 20, ele diz: "Anunciei primeiramente aos de Damasco e em Jerusalém, por toda a região da Judeia e aos gentios, que se arrependessem e se convertessem a Deus praticando obras dignas de arrependimento." Não faz muitos dias, vocês, alguns de vocês, um grupo menor do que este, estavam aqui estudando os livretos 1 e 2 e 3 com o Oswaldo e com o José Gustavo. Então, esse assunto também já foi muito eh, ministrado aqui. Mas eu quero continuar um pouquinho e falar ainda sobre esta atitude que Pedro disse para aqueles homens cujo coração havia se quebrantado. Ele disse para eles: Olha, vocês precisam passar por isso aqui. Quando eles perguntaram o que tinham que fazer, Pedro de cara já disse: o que vocês têm que fazer? Vocês precisam se arrepender. Se não houver arrependimento, daqui não passamos. Daqui não passamos. É preciso se arrepender. Se arrepender pela revelação de Jesus. Se arrepender porque foram impactados pela vida e pela obra do Senhor Jesus. Se arrepender, porque os olhos foram abertos para ver a pessoa do Senhor Jesus e ficaram constrangidos e compungidos por causa do pecado. Isso aconteceu com Pedro, por isso que o Pedro chegou firme. Lembram que o Pedro, em Lucas capítulo 5, Pedro ficou lá ouvindo o Senhor na beira, no barquinho, e aí Jesus mandou que ele voltasse para o mar para pescar. E ele falou: Olha, nós já passamos a noite toda lá pescando. Então daí. O Pedro disse: "Olha, mas sob tua palavra, vamos lá." E foram e pegaram tanto peixe que tiveram que chamar os barquinhos dos os vizinhos lá para ajudar a recolher aqueles peixes. E como eu já falei na outra oportunidade que tive aqui, o Pedro não voltou maravilhado com aquele homem que fazia tantos milagres e que era realmente uma pessoa boa para seguir, porque era promissor andar com ele, os negócios iriam prosperar. O Pedro não olhou assim para Jesus. O Pedro se quebrantou tanto que ele disse: Senhor, te afasta de mim porque eu sou um pecador. O Pedro ficou com o coração quebrantado, compungido. O Pedro se viu um pecador enorme diante da manifestação da glória de Deus. Isto aconteceu aqui. Esse mesmo Pedro agora traz uma palavra que produz, que provoca o mesmo resultado nestes ouvintes aqui, pelo menos em 3 mil, né? Então. O que é que o Pedro estava falando a respeito desse arrependimento? Nós aprendemos e temos isso escrito no nosso livreto número 1 um, e no livreto. Bom, em todos os livretos se fala, né? A respeito do arrependimento, três coisas. Que o arrependimento é uma mudança de mente uma mudança de atitude e uma mudança de direção, é isso que nós aprendemos e nós pregamos. Mas eu comecei a, a tentar entender aqui o que é que o Espírito Santo faz na vida de todos nós. Para não chegar com um livreto e dizer, olha, arrependimento é o seguinte: ó, é mudança de mente, de atitude, de direção. Está disposto? Não estou disposto. Então está bom. Então eu vou te batizar. Não. O Espírito Santo não ensinou sobre arrependimento. Ele produziu arrependimento. Ele gerou arrependimento. Ele foi muito bondoso. Romanos 2,4 diz que a bondade de Deus é que nos conduz ao arrependimento. E houve uma bondade de Deus com estes e os levou ao arrependimento profundo arrependimento. E esse arrependimento, ele tinha estes resultados que precisavam acontecer. O primeiro, vou olhar com vocês, a mudança da mente. Lá adiante, já com a igreja, já não era mais para os incrédulos, era para a igreja. Lá adiante, Paulo escreve para a igreja em Roma. E ele pega e diz para eles, em Romanos 12, 1 e 2. Rogo-vos pois, irmãos, pelas misericórdias de Deus, que apresenteis o vosso corpo como sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é vosso culto racional, e não vos conformeis com este seco, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente. Então ele estava falando sobre o arrependimento operando de fato. Só que agora ele já fala isso para a igreja, lá adiante. Ainda aqui não era. Aqui era uma pregação para judeus, ainda que eram judeus, piedosos e tal, mas nenhum nascido de novo precisavam ter uma experiência com Deus. Precisavam agora ir para a Nova Aliança, porque eles já conheciam as outras, mas eles precisavam agora para a Nova Aliança. Aliança feita no varão aprovado por Deus. Então Pedro fala, arrependei-vos. Então essa mente precisava ser transformada. Qual a diferença entre a mente renovada e a mente velha, do Adão e Cristo? A atitude de Adão no jardim foi simples: ele não creu na palavra do Senhor. E ele creu na palavra da sua mulher e olha, essa, essa frutinha é boa, e eles foram lá e comeram. Isso simplificando a coisa lá, tá? Para nós não ficar lá no jardim. Mas a mente daquele que não nasceu de novo, que não nasceu de Deus, essa mente natural, não há lugar nela para a fé. Hoje ainda estava, Edo estava ouvindo lá no hospital uma pessoa falando sobre a ciência, a ciência, uma ciência aí que é, gosta das coisas da Bíblia aí. A ciência vai explicar Deus. Olha só que coisa. Pedro fala sobre um arrependimento que nós precisamos pregar e nós precisamos ver acontecer nas pessoas que estão conosco. Nós precisamos orar, buscar o Senhor para que isso aconteça. simplesmente quando houve a, a palavra a proclamação sobre a pessoa do Senhor Jesus a mente precisa ter uma atitude que não precisa ter anos de fé é uma atitude imediata produzida pelo Espírito Santo a mente se dispõe para crer na palavra de Jesus isso é arrependimento esse é o primeiro eu não sei nada da Bíblia, eu não sei nada sobre Jesus, mas de repente há uma operação de Deus na minha mente, e a minha mente fica disposta, pelo Espírito, para crer na palavra de Jesus. Isso já me quebranta. Eu já começo a me sentir um pecador, e eu nem sei ainda qual é que é o meu pecado, mas já o Espírito já me mostra que sou um pecador. Então, arrependimento significa que a minha mente precisa crer na palavra do Senhor. A minha mente não conhece a palavra, nunca leu a Bíblia, mas quando me é proclamado o Evangelho, o Espírito que vem dá testemunho de Jesus, ele dá testemunho de Cristo para os nossos ouvintes e eles creem na palavra do Senhor. Uma coisa assim espiritualmente natural, ou seja. É uma coisa imediata de Deus. Crenha na palavra. Essa semana, eu veio uma pergunta aí para nós, e, e, e veio uma resposta no carro. E, e eu ouvi a resposta, e depois até disse que, tava, que, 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 que achei maravilhosa. Mas antes de dizer que tinha concordado com a resposta, eu já estava radiante com a resposta. Porque alguém fez uma pergunta sobre uma situação que está vivendo errada, lá o contatinho. E o que fazer nesse caso? O que fazer nessa situação? Batiza ou não batiza? Espera ou não espera? A resposta que veio de um dos meus colegas aí foi: pergunta. Se essa pessoa quer seguir Jesus. Se isto permanece na vida dela ou se isto é retirado da vida dela, ela vai seguir? Porque nós já, eu eu mesmo já ouvi algumas pessoas já assim, ah, me proibirem isto, eu não quero Jesus. Isso não existe aqui em Atos 2. Em Atos 2 existe um, o Espírito de Deus tocando os corações. O Espírito de Cristo dando testemunho de Jesus. Vocês lembram em Lucas 9, só para ilustrar rapidinho, porque Jesus fala de três situações em que as pessoas vieram até ele. Senhor, eu vou te seguir para onde quer que tu fores. Ele deu uma olhadinha. Olha, as raposas têm seus covis, as árvores, as árvores do céu têm seus ninhos. Mas eu não tenho nem onde reclinar a cabeça. E depois um queria sepultar o pai. Então tinha toda uma situação. Jesus não se atrapalhou com nenhum deles. Seguiu o seu caminho. Aqui Pedro vem e traz uma pregação consistente sobre a vida e obra do Senhor Jesus. O Espírito de Deus dá testemunho de Jesus no coração daqueles ouvintes, e a pergunta vem, e o Pedro responde: arrependei-vos. Tem que haver uma mudança de mente. Na parábola do semeador, Jesus fala que quando a palavra do reino está sendo pregada por qualquer um de nós, Satanás vem. Se ela ficou na beira do caminho, ele rouba. Não é assim? Ele rouba. Então, nós precisamos pregar a palavra de tal maneira que ela produza o que ela tenha a consistência que, que faz com que o Espírito Santo de Deus leve as pessoas ao arrependimento. E essa palavra, ela só pode ser Jesus. Jesus. Vamos pregar Cristo. Enquanto temos tempo agora. Ainda sobre essa mudança de mente. Se a mudança de mente é crer na palavra do Senhor Jesus, então a, a mente natural ela tem uma característica: ela é uma mente incrédula. E nós temos que cuidar. Porque, se tem uma coisa, pelo menos uma, porque às vezes as perguntas, Pá, mas se eu, se eu me entregar para Cristo, eu vou ter que parar com isso, com isso, com isso, com isso. Sempre vem uma lista de coisas, será que vou ter que deixar isso, deixar isso, deixar isso, deixar isso, deixar isso? Nós podemos responder assim: olha, essas coisas, segura um pouquinho elas aí no teu. bota numa pasta aí e segura. Mas tem uma só que tu vai precisar a imediatamente abandonar. E quando ela abandonar esta, ela abandona a pasta toda aquela lá. A incredulidade precisa ser deixada de lado. A incredulidade para com a palavra de Jesus. Se nós não mexermos nesse ponto, Nós não vamos trazer filhos para casa. Nós vamos deixar todo mundo nas UTI pediátricas, né? O sujeito fica lá, aquela UTI cheinha de gente lá que tá que nasce não nasce, nasce não nasce, ou então fica precisando de um monte de coisa para se manter vivos. A incredulidade, o quando Pedro falou arrependimento, ele estava falando exatamente isso e eu vou mostrar, vou provar isso nesse mesmo capítulo aqui. O Pedro estava batendo em cima desse assunto aí. Hebreus 3,12. Diga. Tá. Hebreus 3,12. Em de cuidado irmãos, jamais aconteça haver em qualquer de vós perverso coração de incredulidade que vos afaste do deus vivo só uma introduçãozinha aqui porque é, é muito pouco tempo para nós falarmos sobre hebreus mas é, pedro fala aqui para os irmãos exatamente isto exatamente isto o coração incrédulo ele é perverso nós temos que considerar que os que nascem do alto o coração perverso tem que mudar. Ele precisa crer. E quando eu digo crer, eu não estou dizendo que o sujeito vai ficar maduro em 30 segundos. Ele vai continuar frágil, como quem recém chegou, como uma criança. Mas o seu coração e a sua mente vão olhar diferentes para a palavra de Cristo. E quando Pedro fala sobre isto, então ele chama o arrependimento completo. Em, em Segunda Coríntios, já vamos dar um intervalinho aqui, tá? Para alguns descansarem, outros acordarem. 2 Coríntios 4,4 diz assim, nos quais o Deus deste século chegou o entendimento dos incrédulos para que lhes não resplandeça a luz do Evangelho da glória de Cristo. O qual é a imagem de Deus? É aquilo que está na primeira semente jogada na terra à beira do caminho. Satanás vem e rouba. Ele rouba como? Ele cega o entendimento. Por que, que ele cega o entendimento? Porque já ali existe naquele coração incredulidade. Diz que ele cega o entendimento dos incrédulos, como ele fez com Adão e Eva, quando ele chegou em Cristo. Ele tentou exatamente a mesma coisa. Ele tentou cegar o entendimento do Senhor no, no deserto. Mas só que ele se deparou com o Filho de Deus. Não havia incredulidade em Cristo. Ah, tem que multiplicar os. Ah, não, só de pão vai viver o homem. Ah, mas faz alguma Não, mas não tentará o Senhor. O Senhor Jesus tinha a palavra do Pai e não havia incredulidade nele. E aí Satanás teve que ir embora. Então percebam que quando Pedro prega e diz, arrependei-vos, ele está dizendo exatamente isso. Olha gente, a partir de agora, temos que abandonar a incredulidade. A nossa mente tem que mudar. A metanoia aquela tem que acontecer. A mente tem que mudar. Tem que haver uma disposição para crer. Porque senão nós ficamos é, pregando o Evangelho, chamando o arrependimento, mas nos deixando aconselhar, ou por Satanás, ou pela necessidade humana. Eu gosto de repetir, porque é um ensino de Jesus. Quando Jesus estava lá dizendo que ia para a cruz, Pedro veio e disse, não, não vai te acontecer isso. Então Jesus repreende o diabo e fala exatamente esse ensino, que é tremendo o ensino. Ele diz, olha para mim é motivo de tropeço porque tu cogita das coisas dos homens e não das de Deus então quando nós pregamos um evangelho que não contém na sua pregação que não chama para o arrependimento como a igreja nasceu com essa pregação então nós estamos cogitando da necessidade humana e não estamos cogitando da aliança de Deus com a humanidade em Cristo Jesus. Deus não veio em Cristo simplesmente aliviar o fardo de uma população que estava na miséria por causa do pecado. Deus enviou o seu Filho para fazer uma aliança conosco, para nos chamar à comunhão com ele, para que o céu e a terra fossem um só. Então precisa haver uma mudança de mente. Tem que haver. A mente tem que mudar e não é que ela vai mudar toda quando a pessoa ouviu o evangelho, mas a disposição da mente tem que ser vista na hora, tem que haver essa atitude. Isso aconteceu com o Edo e comigo, quando ouvimos a palavra, ficamos assim tão enrolados conosco mesmo que nós queríamos o Senhor mesmo, queríamos o Senhor. Eu conto para os irmãos que eu tinha uma barba daquelas que demora para ficar arrumadinha, sabe? E ela ficou, ela estava. Até falo que vou deixar de novo um dia. Mas ah, quando eu me converti, na congregação de convertir, o pastor chegou para mim e disse, olha, nós não temos o, esse hábito de usar barba aqui. Eu olhei para ele, um ano de cultivo da lavoura. Mas a minha mente, ela tinha sido tocada pelo Espírito. Olhei para ele e Pastor Gabriel Cavalcante. Eu disse para ele: Amém. Vou tirar hoje mesmo. E nem considerei qualquer coisa que aqui não pode, que em outras igrejas podem, que não sei onde é que pode, que lá pode, que aqui não pode. Eu fui onde podiam tirar a barba e tirei. Eu estou contando isso, nós aqui, graças a Deus, podemos mandar aí barbudo. Só às vezes as barbas não foram feitas no dia, assim, fica meio feio, né? Mas. Mas eu. Hein? Tem, né? Tem gente arrependida. É, ah, tem, tem arrependidos aí, né? Mas eu queria dizer para vocês o seguinte: uma coisa que para nós aqui não tem importância nenhuma, para eles lá tinha. E qual foi a minha atitude? Vida nova, mente nova. Não foi coisas do corpo que eu tirei simplesmente para agradar homens que tinham preconceitos ou não. A minha mente estava disposta a agradar o meu Senhor. Essa atitude é gerada pelo Espírito quando ele dá testemunho de Jesus no coração do homem. Por isso que Pedro falou assim para eles. Então a pregação de Pedro foi nessa direção para. Olha, olha uma experiência do próprio Jesus em Marcos, no capítulo 6. Só para nós entendermos um pouco isto que estou falando. Marcos, capítulo 6. Tendo Jesus partido dali, foi para a sua terra, e os seus discípulos o acompanharam. Chegando o sábado, passou a ensinar na sinagoga, e muitos ouvindo-o se maravilhavam, dizendo: de onde vêm estas coisas? Que sabedoria é esta que lhe foi dada? E como se fazem tais maravilhas por suas mãos? Não é este o carpinteiro, filho de Maria, irmão de Tiago, José, Judas e Simão? E não vivem aqui entre nós suas irmãs e. E escandalizavam-se nele. Aquilo que depois Paulo fala para os coríntios, a ninguém, o, o Rogério tem nos lembrado esse versículo, a ninguém, a ninguém mais nós vemos segundo a carne. Nem Jesus. E eles aqui estavam vendo Jesus completamente segundo a carne. Ué, mas esse aí não é o filho do carpinteiro? As irmãs dele não estão por aí? Como é que ele está falando essas coisas? Quem é que deu sabedoria para ele falar isso aí? Como é que esse cara está falando coisas assim tão altas, tão grandes? A gente lê isso aqui e fica criticando esse povo, né? Mas quem sabe o nosso <laughs> coração se dispõe também para anunciar um evangelho que gere esse tipo de contestação e a gente bote, bote a mão no ombro e diga, olha, um dia tu vai entender vem comigo Jesus disse que não havia profeta sem honra senão na sua terra, entre seus parentes na sua casa, não pôde fazer ali nenhum milagre, senão curar uns poucos enfermos, impondo-lhe as mãos admirou-se da incredulidade deles o assunto deles era um só Incredulidade no coração. Olharam para Jesus segundo a carne, mas esse sujeito é filho do carpinteiro ali da esquina. Pedro quando anunciou ele, o Pedro já sabia disso aqui, porque o Pedro estava junto nesse dia aqui. Acho que o Pedro lá em Atos 2, o Pedro já disse assim: "Estejam absolutamente certos de que este Jesus que vós crucificastes, Deus o fez Senhor e Cristo." Então a incredulidade, ela precisa sair da mente de todos aqueles que se chegam a Deus para receberem vida eterna em Cristo Jesus. E tem que haver um sinal disso. Agora, ainda nessa palavra que aprendemos, nós entendemos que o justo vai viver como? Pela. Fé. Se o sujeito está sendo chamado das trevas para a luz, chamado da potestade de Satanás para Deus, chamado do, do império das trevas para o reino do filho de Deus, então é necessário que este amadinho entenda que as atitudes anteriores precisam mudar e não são as coisas exteriores que mudam primeiro, é, a, é de dentro para fora, é o espírito recebendo vida e fé. Isto entra junto com o Espírito Santo. Se entrou a vida, entrou a fé. Porque ele entra para dar testemunho de Jesus. Então vem fé. Por isso que o justo vai viver pela fé. Sem incredulidade. A texto João, é, 1 João 5, e 5, diz que o, o, é, é, a fé é que vence o mundo. Vejam bem, para vencer o mundo é facilzinho. É só crer na palavra do Senhor Jesus. Olhando firmemente para o Autor e Consumador da salvação. Em? Da fé. Outra coisa que nos fala do arrependimento é uma mudança de atitude. Atitude do coração. Então, aqui, simplificando, porque agora já diminuiu bastante o tempo. Se a minha mente muda de incredulidade para fé, a atitude que ela vai produzir no meu coração é de desobediência para. É simples. Antes éramos filhos da desobediência. Agora somos filhos da obediência. Notem o que é que o Evangelho precisa produzir para gerar filhos para Deus. Aí a gente pode pensar, puxa, mas olha, vai diminuir bastante os batismos. Eu quero declarar que essa palavra não é verdadeira. Porque quando foi pregado esta palavra aqui, teve 3 mil conversões. Se nós queremos 3 mil conversões, é simplesmente pregar a palavra de Jesus. E está feito, porque quem gera vidas para Deus é o Espírito Santo, não é o nosso suor. Aliás, os sacerdotes não podem suar no santo, né? No lugar santo, não pode nem suar com a roupinha de linho. Tem que chegar lá sequinho e sair sequinho, porque o Espírito faz tudo. Então, nós precisamos abandonar a soberba e a dureza de coração do velho homem e nos deixar ensinar por Jesus para sermos mansos e humildes de coração. Então notem que o arrependimento começa a operar. Aqui tudo isso está incluído. Agora eu vou mostrar por quê. Depois tem mudança de direção. Aqui então é muito simples, né? Aprendemos também que é mudança de direção. 1 João de 2:6 diz que aquele que permanece nele, esse deve também andar como. É simples, né? É simples. 1 Pedro 2, 2, 2, 2, 2, 12, não, 2, 24, né? Ele vos deu exemplo para seguir os, os seus passos. Então nós precisamos pregar um evangelho que gere fé suficiente para que a pessoa se decida a seguir Jesus. A expressão que eu amo do Apocalipse é que fala dos seguidores do Cordeiro. Eu gosto demais disso. Aí. É como me faz bem essa expressão. Seguidores do Cordeiro por onde quer que ele vá. <laughs> Seguidores do Cordeiro. Mas às vezes parece que o, o, o Evangelho é para atender os fugitivos do inferno. Né? Nós não estamos pregando o Evangelho para fugir do inferno. O inferno nem foi feito para a humanidade. Estamos pregando um evangelho que abra os olhos dessa população do planeta para a glória do Cristo de Deus. Isso sim gera arrependimento. Quando uma pessoa não quer Jesus, não precisa dizer para ela que ela vai para o inferno. Basta dizer para ela que fique tranquila, que vai para um lugar onde Jesus não está. Só? Assim como o velho homem vive na vaidade do seu próprio pensamento, o novo homem vive pela fé. Então essa pregação de Pedro traz isso, uma mudança de direção para seguir os passos de Jesus. Amém, queridos. Voltamos lá em Atos 2. Ah, mas antes uma, só para vocês verem uma coisinha aqui. Estamos com tempo ainda. Mateus 13. Mateus 13 quando Jesus vai falar sobre a parábola do semeador. <laughs> Versículo 13, 13 e 13, ele diz, por isso lhes falo por parábolas, porque vendo não veem, ouvindo não ouvem, nem entendem. De sorte que nele se cumpre a profecia de Isaías. Ouvireis com os ouvidos, de nenhum modo entendereis. Vereis com os olhos, de nenhum modo. Percebereis. Porque que que ouve com os ouvidos e não entende? Porque vê com os olhos e não percebe? Porque o coração deste povo está endurecido. De mal grado ouviram com os ouvidos e fecharam os olhos, para não suceder que vejam com os olhos, ouçam com os ouvidos, entendam com o coração, se convertam e sejam curados. Endureceram o coração. Fecharam a porta na entrada do Evangelho. Mas às vezes fecham a porta para Jesus, mas nós entramos pela janela e vamos lá dentro tentar convencê-los de que Jesus está lá fora. Há outros textos que não podemos olhar ainda, hoje não vai dar. Então. A pregação de Pedro veio assim, mas agora vamos para mais um pouquinho ali, tá? Atos 2, ele diz: Para vós outros é, 39, para vós outros é a promessa, para vossos filhos e para todos os que ainda estão longe, isto é, para quantos o Senhor nosso Deus chamar. Ele disse: Olha, tudo isso aí que está acontecendo é para vocês, é para todos. Mas depois no 40, ele diz, com muitas outras palavras, deu testemunho e exortava-os, dizendo: salvai-vos desta geração perversa. Isto Pedro fala para aqueles convertidos, ele fala isto para eles antes do batismo deles. Pedro estava empolgado, ele realmente estava cheio do Espírito, já tinha sido batizado lá no versículo 1, agora ele estava no 40, ele estava a mil, né? Com muitas outras palavras, deu testemunho e exortava-os, dizendo, salvai-vos desta geração perversa. O que, que é uma geração perversa? O que, que é um perverso coração? Credo? só isso. Não são os pecados que separam, é a incredulidade que separa. Os pecados foram todos julgados na cruz todos de todo mundo, até dessa turma aí que a gente garante que não vai estar no céu. Esses caras aí que matam quantidade de gente. O pecado deles foi julgado na cruz, não ficou um só pecado fora da cruz. Mas eles vão ser condenados a uma vida sem Deus para toda a eternidade, por causa da sua incredulidade para com Deus. Com muitas palavras. Aqui o Pedro não ficou só no arrependei-vos e cada um de vós seja batizado. Aqui diz que com muitas outras palavras. Aqui o Pedro, ele realmente se empolgou, entendeu? Ele começou a falar muitas palavras. Para dizer para os irmãos que estavam para nascer, salvai-vos desta geração perversa. Abandonem essa vida incrédula. Às vezes pergunto para alguns jovens, né, que gostam muito de pegar filme em locadora, a seleção que se faz para pegar filme para ver se tem cena de sexo, então não é bom. Se tem Cena de sexo não pega, se tem violência também não pega. Alguns não pegam. Mas ninguém vai na locadora dizendo: "Bom, eu vou escolher um filme que não tenha incredulidade". Já viram isso? Já viram alguém fazer esse crivo para pegar um filme? Hein? Não. Nós vamos só na no grosso, né? Aquela nata que está em cima, sexo e violência. Mas a incredulidade, nenhum de nós se preocupa. Se não nos preocupamos em trazê-la para a nossa vida, qual é a atitude com a nossa pregação? Pedro pegou firme aqui. Ele pegou firme. Ele sabia que o que separava qualquer homem de Deus era realmente a incredulidade. Então, quando ele falou em arrependei-vos, ele estava dizendo que esse pecado precisava ser abandonado. Aí ele diz assim, no versículo 41. Ainda sobre. Salvai-vos da geração perversa? Eu quero ler Tito 2,11. Porque às vezes não precisa salvar da geração perversa, porque a graça de Deus cobre tudo. Né? Então, vamos ver como é que essa graça se manifesta. Tito 211, porquanto a graça de Deus se manifestou salvadora a todos os homens, educando-nos para que renegadas a impiedade, as paixões mundanas, vivamos no presente século sensata, justa e piedosamente, aguardando a bendita esperança e a manifestação da glória do nosso grande Deus e Salvador Jesus Cristo. E aí segue ali o texto, mas só para vocês entenderem que ela ela nos manda jogar de lado as atitudes da geração perversa, versículo 41. Então, os que lhe aceitaram a palavra foram batizados, havendo um acréscimo naquele dia de quase 3 mil pessoas. Então me digam, o, como foi, o que é que aconteceu com estas três mil pessoas? O que, que diz aí? Como é que começa esse versículo? Hein? Aceitaram? A palavra que o Pedro tinha pregado. Aceitaram o que o Pedro disse. Porque o Pedro estava falando da pessoa do Senhor Jesus. E da atitude que temos que ter para com Deus. Como Paulo disse: Eu tenho pregado arrependimento para com Deus. E a fé em nosso Senhor Jesus Cristo. Eles aceitaram esta palavra. Mas eu quero mostrar rapidamente a esta atitude em todo o Novo Testamento. Com alguma, não em todo, mas em alguns lugares. João 17, 8. Porque eu lhes tenho transmitido as palavras que me deste. Jesus fala aqui na sua oração. Eu lhes tenho transmitido as palavras que me deste. E eles. Eles as receberam, as palavras que me deste, eles acolheram. E verdadeiramente conheceram que saí de ti e creram que tu me enviaste. Isto aqui é o que nós clamamos aos céus para que aconteça com as pessoas que nós estamos pregando o Evangelho que elas conheçam Jesus, que elas creiam que ele foi enviado por Deus. Que ele é o filho de Deus. Mas isso só aconteceu com eles, quando eles consideraram a palavra que Jesus tinha falado e receberam ela, acolheram aquela palavra, agiram com fé. Eles não agiram com compreensão, eles não entendiam. Não pensam que aqui eles estão agindo com entendimento. Não pensam que aqui, quando Jesus falava com eles, eles já faziam um cruzamento com o Antigo Testamento, já sabiam tudo. Ah, isso foi o Jeremias, foi o Isaías. Não, eles não sabiam nada disso, eles se perdiam total. Eles já estavam chegando no final dos três anos e meio e eles ainda não entendiam direito o que era ressuscitar dentre os mortos. E quando ressuscitou. Que as mulheres foram contar para eles que ele tinha ressuscitado, nenhum deles acreditou nisso, está escrito assim, está escrito no final dos evangelhos. Não creram, não acreditaram, tanto que em Marcos Jesus chega e censurou-lhes a incredulidade do coração. Então, notem que receberam a palavra de Cristo então quando nós, trazem, quando nós chegamos diante de uma pessoa que nos traz uma situação complicada aquela, aqueles casos assim que sabe precisa de um conselho pastoral, nós precisamos primeiro compreender se essa pessoa, ela aceita a palavra, não é aceitar Jesus como se diz aí, não ela tem que receber o Senhor como Senhor e como Salvador na sua vida e tem que considerar o que ele disse porque ela está deixando o velho homem para o novo homem ela não vai se tornar um velho homem melhorado. Um velho homem evangélico. Que coisa mais horrível. Ela vai ser um discípulo de Cristo, um seguidor do Senhor Jesus. Lucas 7,30. Vamos pegar um lado negativo aqui. 29 e 30, todo o povo que o ouviu, todo o povo que o ouviu, e até os publicanos, reconheceram a justiça de Deus, tendo sido batizados com o batismo de João. Mas os fariseus e os intérpretes da lei, rejeitaram quanto a si mesmos, o desígnio de Deus, o propósito de Deus, a palavra de Deus. Rejeitaram, e não foram batizados pelo João. Há muitos testemunhos aqui, depois eu posso mandar essa apostilinha aqui para todos vocês por e-mail. Isso aqui é para todos vocês que quiserem a apostila desse material que estamos ouvindo hoje aqui, Além, ainda que está tudo sendo gravado. Mas posso mandar a apostila depois. Quem estiver interessado, eu dou o meu e-mail, e daí me manda o e-mail, e eu respondo o teu e-mail com, já com esse anexo. Mas a atitude... Para com a palavra de Jesus, é o mínimo que se espera de alguém que está nas trevas e que quer vir para a luz. Senão, nós deixamos de, nem nós que estamos pregando, não aceitamos a palavra de Cristo, porque o, a situação do nosso contatinho requer uma outra palavra antes da palavra de Cristo. Então, nós fazemos um pré-estágio para a salvação, né? Isso não existe. é certo que esse pré estágio nosso não inclui arrependimento. Então nós precisamos ter cuidado com a pregação, porque o resultado é com o Senhor. Nós temos que ser fiéis à pregação de Cristo como Pedro foi. João 17:8 já lemos, agora deixa eu ler João 17 ainda, versículo 22. E eu lhes tenho transmitido a glória que me tens dado, para que sejam um como nós somos. Prestem atenção nesse versículo aqui, nunca esqueçam desse versículo aqui. Jesus comunicou o Evangelho, Jesus comunicou a palavra de Deus, Jesus transmitiu para eles a glória de Deus, com um objetivo, ele mesmo diz isso na sua oração: para que eles sejam um, como nós somos. A palavra de Deus que busca um perdido lá no mundo e que o traz para o reino de Cristo. Ela o traz para produzir nele essa comunhão com Deus. Não é para produzir uma vida de igrejas. Porque daí nós temos que procurar sempre a melhor igreja, a que mais fecha conosco. A pregação da igreja no início era para trazer para a comunhão com Deus. Para que sejam um como nós somos Hebreus quatro. Hebreus 4:2 diz assim: Porque também a nós foram anunciadas as boas novas como se deu com eles. Mas a palavra que ouviram não lhes aproveitou, visto não ter sido acompanhada pela fé naqueles que a ouviram. Eu gosto tanto desse texto aqui, porque ele é muito comum quando o nosso contatinho desiste, diz, ah, eu vou dar um tempo, não, não, não quer continuar conosco, nós já estamos lá pregando o evangelho e ele não avança. Ah, não e, e não é tão incomum ouvir alguns irmãos, puxa, não sei se eu não tenho graça para pregar o evangelho, eu não sei se eu sou muito duro, se eu sou muito mole, o se eu não sou, né? Então... Fica sempre aquela, aquele conflito com quem está ministrando a palavra de Cristo. Bem, se tem alguma coisa errada na tua pregação, tem que examinar. Mas aqui diz uma outra coisa. Aqui diz que a palavra que foi anunciada para nós também foi anunciada para eles. Mas não aproveitou nada, porque eles não acompanharam a palavra com fé. Eles é que não acompanharam com fé. Então, não avançou. Depois, no versículo 6, diz: Visto, portanto, que resta entrar em alguns nele, nele é no descanso, e que por causa da desobediência não entraram, aqueles aos quais anteriormente foram anunciadas as boas novas. No versículo 11, diz: Esforcemos-nos, pois, por entrar naquele descanso. A fim de que ninguém caia, segundo o mesmo exemplo de desobediência. Antes, no 3,18, diz, e contra quem jurou que não entrariam no seu descanso, senão contra os que foram desobedientes. Vemos, pois, que não puderam entrar por causa da incredulidade. Parece que está uma contradição. Ele diz: olha, não entrariam. Ele disse que não iam entrar, porque tinham sido desobedientes. Depois, ah, eles não entraram por causa. Da incredulidade. Então, incredulidade e desobediência estão juntas. Se elas se apresentam juntas para nós, nós temos que pregar uma palavra que gere fé. Só isso. E vamos ver o que o Espírito vai fazer. Mas provavelmente ele vai fazer 3 mil. É assim que ele faz. Voltamos em Atos 2. Eu estou pulando bastante aqui, mas. Estou bem alimentado. Versículo 42, agora está todo mundo batizado já? Perseveravam na doutrina dos apóstolos, na comunhão, no partir do pão e nas orações. E, e, quando a palavra é doutrina, meu Deus do céu. Deixa eu perguntar para vocês, qual é a doutrina dos apóstolos? Nem dá para escrever um livreto, ela é uma palavra só. Qual é a doutrina dos apóstolos? Jesus. Essa é a doutrina. Eles ensinavam, o que Jesus tinha dito. Eles não tinham essas complicações teológicas que nós temos hoje, eles tinham outras, né, porque eles enfrentavam o judaísmo e a coisa também não era fácil. Mas hoje já temos coisa nova aí. Mas a igreja não abria mão da palavra de Jesus. Da palavra de Jesus. Hoje, quando nós somos, é, é, quando se levantam pessoas para contestar nossa vida, nossa fé. E às vezes, agora, já nesses dias temos ouvido muito disso, é, a nossa atitude tem que ser simples, não precisa entrar em contenda teológica. Simplesmente, olha, sabe por que, que eu. É que Jesus ensinou isso. Pronto. Jesus ensinou isso. Ah, mas a Bíblia não sei o que mais, mas a Bíblia não sei o que mais, a Bíblia não sei o que mais. Bom, quer falar mal da Bíblia? Pode falar mal da Bíblia. A única coisa que vocês vão dizer para eles: olha, Jesus não ensinou isso. Eu ando em fé com meu Senhor. Então a atitude da igreja é, é as palavras de Cristo. 1 Timóteo 6,3. Se alguém ensina outra doutrina e não concorda com as suas palavras de nosso Senhor Jesus Cristo e com o ensino segundo a piedade, é infatuado, nada entende, mas tem mania por questões e contendas de palavras, de que nascem inveja, provocação, difamações, suspeitas malignas e a, e a lista segue. Se alguém ensina algo que não concorde com as sãs palavras de Jesus não serve. A Igreja perseverava na palavra de Jesus. A Igreja era muito simples no início. Ela perseverava na palavra de Jesus, de Jesus. O discipulado e nós vamos falar sobre o discipulado nesse treinamento que estamos tendo. Lá adiante vamos falar. O discipulado era ensinar os discípulos a guardarem, a praticarem as suas palavras de nosso Senhor Jesus Cristo. Esse que era o discipulado. Então, perseverar na doutrina dos apóstolos é permanecer na palavra de Cristo permanecer na palavra do Senhor Jesus. E nós que estamos nele, precisamos dar uma olhada para a nossa vida. Para saber se já não acumulamos valores em nós que já estão discordando dele. Porque na verdade, nós somos membros do corpo dele. Imagina o Jesus levantando de manhã, que ele não levanta de manhã, ele não dorme, mas ele levanta de manhã e quer fazer o seu dia todo que ele tem para fazer, e os membros estão com outra ideia. A mão, não, hoje eu não quero ouvir o que a cabeça tem para dizer. Porque hoje eu estou ali, eu vi uma coisinha lá e eu quero ficar funcionando ali. O pé vai dizer, ah, não, eu estou com um problema aqui, não quero sair, não quero caminhar. Então, imaginem os membros do corpo com sua própria doutrina, com suas próprias, é, seus próprios conceitos. Eu acho, eu acho, eu acho, eu acho, eu acho. a igreja permanecia na doutrina dos apóstolos. Esse era a atitude dela. E neste tempo em que estamos indo embora, e eu tenho usado muito essa expressão porque cada vez mais no meu espírito eu estou convicto disso. Não sei se é porque eu vou antes, né, mas eu não tenho problema. A verdade é que nós todos estamos indo embora. E agora é o tempo de permanecer na palavra de Jesus e nos ajudarmos uns aos outros nisso, porque todos nós nos desviamos dela diariamente numa coisa ou noutra. E precisamos nos ajudar a permanecer nessa palavra. A igreja no início, em Atos 2, nasceu assim e vivia assim. Efésios 4:20 Ele diz, ele vem, lá no 17, ele fala de tudo o que o mundo pratica. Andam na vaidade de seus pensamentos, obscurecidos de entendimento, alheios à vida de Deus, na ignorância, na dureza do coração, se tornaram insensíveis, se entregaram à dissolução e cometem toda sorte de impureza. Mas não foi assim que aprendestes de Cristo. Aqui é que está o segredo. É a mesma coisa que. Não foi assim que Jesus falou com vocês. Não foi assim. Se é que de fato tendes ouvido e nele fostes instruídos, segundo é a verdade em Jesus. No sentido de que, olha só, olha só. No sentido de que, quanto ao que mesmo? Ao trato. Passado vos despojeis do velho homem, porque nós nos apegamos na, na justificação que é verdadeira, estamos justificados. Ah, o velho homem já morreu, e agora quem vive em mim é o um novo homem. O velho homem, no batismo, ele morreu. Isso é verdade? É verdade, claro que é. Nós ressuscitamos em Cristo para vivermos em novidade de vida. Por que viver em novidade de vida? Para viver a vida do novo homem, do varão aprovado por Deus. E para viver a vida do varão aprovado de Deus, nós temos que permanecer na doutrina dos apóstolos, porque aí nós somos instruídos e aconselhados. Outro dia falei para um irmão, nem lembro mais quem foi. Jesus nos deu um versículo, Paulo escreveu esse versículo, nos dizendo como é que se discipula. Ele diz assim: habite ricamente em vós a palavra de Cristo. Lembram disso? Lembram? Ele diz: habite ricamente em vós a palavra de Cristo. O que, que ele diz depois? Instruí-vos e aconselhai-vos mutuamente. Em toda a sabedoria. Mas para que isto aconteça, habite ricamente em vós a palavra de Cristo. Permaneçam na doutrina dos apóstolos. A igreja nasceu assim. Ela manteve o padrão. Claro que teve muitos problemas. Como nós temos hoje, também tinha naquele tempo. Basta ler as sete cartas do Apocalipse para ver o estado que estava aquela turma cem anos depois. Né? Mas isto não quer dizer que a doutrina está errada. A incredulidade cavou, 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 achou um lugarzinho e entrou. Entrou. Aí se foi o primeiro amor, que é Jesus. Jesus é o primeiro amor, é o único amor. E aí começou a entrar outras coisas, né? doutrina de Nicolaita, de não sei que mais, de não sei que mais, de não sei que mais, e foi entrando coisas e coisas e coisas e coisas no meio da igreja. Atos 2. Estamos chegando no final, não no final da palavra, mas no final do tempo. Atos 2. 43. O que, que dizia ali? Em cada alma havia temor. Olha, se eu sinto isto por alguns irmãos, eu quero dar testemunho para vocês que eu sinto isto em elevada quinta potência com a minha vida. Eu, eu fico apavorado só de pensar que isto possa sair do meu coração. Ontem dei, ontem foi não domingo é ontem eu dei carona para minha irmã e ela me contou um sonho que teve comigo e foi um sonho bem negativo um sonho assim que não é nada legal escutei o sonho depois que ela desceu eu comecei a orar ao Senhor e hoje de manhã clamei aos céus por mim por meu coração Senhor que o temor do Senhor não saia do meu coração nunca, em momento algum, nunca, para que eu possa estar de pé na presença do Filho do Homem quando Ele voltar. Eu não quero ser recebido com Ele, nem, nem, nem imagino que isso possa acontecer pela, por, por tantas coisas, né? Assim, oh, aquela entrada triunfal assim, né? Que a gente pensa que faz alguma coisa para o Senhor, pensa que vai ter uma entrada triunfal no céu. Mas eu quero ser recebido por Ele. Uma coisa que eu gostaria de ouvir dele era servo bom e fiel. Nós precisamos entender que a igreja no início tinha Temor de Deus, aceitavam a palavra dele, criam na palavra dele, não se deixavam levar por conceitos do mundo, não se deixavam entrar, por, se levar por seus próprios conceitos. Pode ser que algum de vocês até aqui esteja meio ofendido comigo, porque às vezes alguns chegam para mim e dizem assim, ah, mas eu não vejo assim, eu acho que isso aqui precisa ser melhor estudado e tal. E eu vou virando as costas e vou indo. Vou indo. Vou indo. Dá a impressão que nem estou dando atenção para o irmão que está querendo falar comigo. Mas é que quando alguém começa o assunto comigo, dizendo que não vê assim, eu já vou seguindo o meu passo. Eu não quero que me tragam incredulidade ao meu coração. Eu não quero que mexam no temor do Senhor que está no meu coração. Vai que o cara tem um argumento consistente e eu começo a duvidar do que está escrito. Então eu tenho que fugir dessas figuras que vêm assim: ah, mas eu não creio nisso, eu não creio nisso. Ah, mas lá naquela outra congregação ensinaram diferente, naquela outra ensinaram diferente. Olha, irmãos. Nós somos membros do corpo de Cristo. Só podemos ouvir uma única cabeça, que é Jesus. Em cada alma havia temor. Depois da vida em comunidade, perseveravam na comunhão. Nós vamos ter um ensino aqui, agora, dia 20 e 27. Segunda-feira que vem, e já na outra segunda também. Sobre esta parte da comunhão que a igreja, no início, tinha. E nós vamos entender bem esta comunhão, esta vida em comum, esse relacionamento que bate de frente com nossos conceitos. Como é que a igreja se fortalecia em relacionamentos? Como é que funcionava na igreja essa, esse uns aos outros? Nenhum de vocês pode faltar segunda que vem, e ainda devem trazer mais um monte junto. Há uma riqueza de Deus preparada para nós, para compreendermos como é que a igreja vivia nesse Atos 2. Agora vejam bem, permaneciam na doutrina dos apóstolos, mantinham comunhão uns com os outros. Permaneciam no partir do pão, permaneciam nas orações, e os judeu tudo na cola deles. Eles estavam totalmente juntos, viviam juntos, vendiam suas propriedades. O assunto deles era: Ele está voltando. Nós precisamos apressar. Jesus está voltando. Eu tenho a impressão que aqueles irmãozinhos lá viviam de tal maneira que eles tinham quase certeza que era hoje o dia que Jesus ia voltar. Viviam com a expectativa da volta do Senhor. Às vezes eu ouço alguns né, que nem têm expectativa da volta do Senhor, eles têm expectativa em esclarecer qual é a melhor doutrina de escatologia. A melhor, a mais aceitável sobre a vinda de Jesus, mas não é a vinda de Jesus. A igreja no início tinha esse desejo: era de ver Jesus. Ela não queria saber se ia ser no início, no meio ou no fim da tribulação. Ela não queria saber que número que era o 666. Elas sabiam qual era o número do Senhor Jesus. <laughs> A igreja no início não esperava o anticristo, ela só estava esperando o Cristo. Então, amados, nós precisamos ser cheios do Espírito, pregar Jesus, Bater de frente contra a incredulidade, não contra os incrédulos, tá? Contra a incredulidade. Tem uma palavra que gere fé. E quero dizer para vocês que incrédulos é uma palavra que nós usamos para as pessoas do mundo. Mas incrédulos são todos os que não creem. Podem estar fora, podem estar dentro, podem estar em qualquer lugar. <laughs> Em Tiago capítulo 2:5 lembrei nesse momento é, o Tiago fala para os pobres, os pobres aquela turma de pouco recurso. O Paulo desejava não que eles ficassem ricos, mas o Tiago disse que eles fossem ricos em fé. É lindo esse texto, ricos em fé, ricos em fé. Vão crer mais que os outros. Vão crer mais que os outros. Jesus em Mateus 21 ele diz assim para os fariseus: as meretrizes e, a, e os publicanos vos precederão no reino de Deus. Vocês vão ficar do lado de fora. Eles são a, hoje são a, a, o pior da sociedade aqui, mas eles vão ser revestidos de glória porque creram. Não é porque pecaram menos, mas é porque creram. Então sejamos um povo que crê, que prega uma palavra para gerar fé, e que discipula para gerar fé e obediência. Amém? Vamos ficar de pé e vamos orar. Senhor, examinamos um pouquinho da tua palavra. Nós te agradecemos por essa pequena abertura que tu deu e oramos para que tu nos faça compreender tudo, Senhor. Há tantas coisas que ainda não entendemos, mas oramos a ti e te pedimos abre o nosso entendimento para compreendermos as escrituras tu fizeste isso com os discípulos em Lucas no final de Lucas tu nos diz isso que tu abriu o entendimento deles para compreenderem as escrituras faz isso conosco Mas faz isto para gerar fé. Nós queremos te buscar, queremos ir até ti todo dia, ouvir tua palavra e praticá-la. Perdoa-nos, Senhor, por tudo que tu já nos falou e não praticamos. Mas livra-nos, Senhor, de fazer qualquer afirmação de que tu não disseste, porque não queremos pecar contra o teu Espírito, que dá testemunho de Ti. Eu oro por nós aqui, Senhor, pelos irmãos que não estão aqui nesta noite, enche-nos do teu Espírito. Enche-nos do teu espírito, enche-nos de novo, enche-nos de fé, enche-nos de obediência, enche-nos de santidade. Possamos examinar nossa vida e ver toda a semelhança com o trato passado do velho homem e nos arrependermos diante de ti em fé. Nosso coração se encha de temor, opera isso em nós, tem misericórdia de nós, Senhor Jesus, livra-nos do mal para que não haja ausência de temor e fé no nosso coração. O corpo de Cristo, é isso que nós somos o corpo de Cristo, o corpo de Cristo, assume o comando, Jesus. Nós te dizemos isto nesta noite, assume o comando. Assume com tua palavra, Senhor, com tua palavra. Por favor. Por favor. Tem misericórdia de nós. Em nome de Jesus. Amém. Segunda-feira que vem, dia 20. Estamos juntos de novo aqui e vamos ouvir sobre comunhão, mutualidades em Cristo Jesus. Amém. Uma boa noite.